Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Nações do mundo inteiro, bendizai, louvai o Deus menino e sua mãe. Louvai com alegria o nosso Rei, nascido na pobreza de Belém. Exultemos de alegria, adoremos o Senhor. Da Virgem Santa Maria nasceu Cristo Redentor. Da Virgem Santa Maria nasceu Cristo, o Redentor. Caros peregrinos, saúdo-vos a todos neste dia feliz de Natal e todos aqueles que nos acompanham através dos meios digitais. Vamos aqui na Capelinha das Aparições rezar o terço, como Nossa Senhora pediu. Na noite de Belém, os anjos cantaram glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Nossa Senhora, neste lugar, convidou-nos também a rezar pela paz. Essa paz que Jesus inaugura ao nascer no meio de nós e que continua ainda por cumprir, concretamente na sua terra, em Belém, na Palestina, em Israel, na Ucrânia e também em muitos dos nossos corações. Peçamos neste dia de Natal à Senhora Rainha da Paz e à Mãe do Príncipe da Paz, Jesus menino que hoje nasce, que nos dê a graça de podermos caminhar no sentido da construção desta paz por Ele prometida e por Ele dada. Meditamos os mistérios gozosos do Santíssimo Rosário e no primeiro mistério a Anunciação do Anjo à Virgem Maria. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: não temas, Maria, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Confiemos ao coração imaculado de Maria todas as intenções que cada um e cada uma de vós traz no coração para lhe entregar neste dia de Natal. Os desejos mais profundos de paz, de vida, de saúde para cada um de nós, para as nossas famílias e para o mundo em que vivemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. No segundo mistério, meditamos na visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? Neste mistério, lembrando também a pressa dos pastores que, como Maria, partiu apressadamente ao encontro de Isabel, também neste dia os pastores partiram a toda a pressa para ir à procura do menino. Maria levava o menino, os pastores procuravam o menino. Nós somos chamados a aprender nestas duas atitudes, neste dia de Natal. Como Maria, a levar Jesus a todos. Como os pastores, a procurar sempre Jesus para o podermos encontrar, para encontrarmos a sua luz, para deixarmos que a sua luz habite as nossas vidas, para também o podermos levar aos outros com alegria, com generosidade e, sobretudo, falar aos outros daquele Jesus que habita o nosso coração e a nossa vida. Deixemos que Jesus habite em nós, que tome conta do nosso coração, tome conta da nossa vida, dos nossos pensamentos, das nossas palavras, para em tudo o podermos levar sempre. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. No terceiro mistério, meditamos no nascimento de Jesus em Belém. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo estava em Deus, e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus, por ele é que tudo começou a existir, e sem ele nada veio à existência. E o Verbo fez-se homem e veio habitar conosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigénito do Pai, cheio de graça e de verdade. Esta palavra do Evangelho de São João, que lemos na missa do dia de Natal também, convida-nos a contemplar neste menino, nesta imagem que temos diante de nós, a contemplar nele o Filho de Deus, aquele que vive com o Pai desde toda a eternidade e que hoje começou a existir no tempo. Deus, neste menino de Belém, vem abraçar-nos com a ternura da sua misericórdia, do seu amor, que nos acolhe. Os padres da Igreja contemplam nele uma admirável troca, chamam-lhe um admirável comércio. Deus faz-se homem para que nós, homens, nos possamos chegar até Deus. Peçamos ao menino Jesus do presépio neste dia a graça de sempre o reconhecermos como nosso Deus, como nosso Salvador, e nos deixarmos abraçar por ele para aprendermos o seu estilo de vida, de filho amado do Pai, esse filho amado do Pai que cada um e cada uma de nós se tornou pela graça do batismo. Somos homens e mulheres amados e abraçados por Deus. Acolher isso é aprender a replicar isso na nossa relação de uns com os outros.
que a celebração deste Natal nos transforme e nos dê a graça de gestos novos, inspirados por Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. No quarto mistério, meditamos na apresentação do menino Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando se completaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo, antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Neste mistério, confiemos ao Senhor, por meio do coração imaculado de Maria, todas as crianças. Lembramos as crianças de Belém, da terra de Jesus, que este ano se viram impedidas de celebrar o Natal com a alegria e a paz que ultimamente lhes tem sido dada. Que a elas chegue também a força da nossa oração
e juntamente com elas rezamos por todas as crianças do mundo que nestes dias se entusiasmam com as festividades do Natal, para que todos lhe façamos chegar a boa nova feliz destes dias. É que Jesus nasceu, tem nele o grande amigo das suas vidas, o grande modelo das suas vidas, que o calor do presépio de Belém chegue ao coração de todas as crianças. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. No quinto mistério, meditemos no encontro do menino Jesus no templo, do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai?
Mas eles não compreenderam estas palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Neste dia de Natal, ao contemplarmos este mistério, confiemos ao coração imaculado de Maria todos os nossos irmãos mais velhos, os nossos idosos, os doentes e, porventura, aqueles que nestes dias mais sentem a solidão e o abandono, para que a todos chegue o afago da nossa fé e da caridade de Cristo, que se fez menino para abraçar a todos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo Senhor. Hoje nasceu o nosso Salvador. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Santo Padre Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Antes de terminarmos a nossa oração neste dia de Natal, voltemos uma vez mais para Nossa Senhora e saudemo-la com a oração da Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Filha de Deus, esperança nossa, a vós bradamos os degradados e os viemos, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, a verdade nossa, estes vossos olhos, misericordiosos, a nós volvei. E depois destes termos distraídos, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, vai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Caros peregrinos, desejo-vos a todos santas festas de Natal, que a todos chegue esta boa notícia que ressoou nos campos de Belém e quer ressoar hoje nos nossos corações. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens que Ele ama. Essas pessoas somos nós. Deixemos-nos amar por Jesus e levemos a todos esta boa notícia. Santo Natal para todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Demos de graças por nos dar seu bem, a Virgem Maria, nossa querida mãe. Ave, ave, ave.